cinco sinais de alerta que você nunca pode ignorar em relação ao risco da pessoa fazer algo contra ela própria. Estamos agora no mês de setembro, é comum na campanha Setembro Amarelo falar sobre estratégias de prevenção, de promoção de saúde. Aqui no meu canal mesmo, começarei a fazer lives em colaboração com outros colegas psicólogos e até mesmo alguns psiquiatras, né? E nesse vídeo, então, quero apresentar cinco sinais de alerta que nunca podem ser ignorados. O primeiro deles, quando você percebe que a pessoa não tem mais planos em relação ao futuro. A pessoa se tornou indiferente em relação ao futuro, ela ficou com desesperança. Esse é um sinal claro. Claro, não necessariamente indica que a pessoa fará algo contra ela própria, mas é um sinal muito claro de desesperança. Quando a pessoa perde o propósito em relação ao futuro, perde o sentimento de que o futuro vale a pena. Ela tem uma visão negativa e sem valor em relação ao seu futuro. Segundo sinal de alerta que nunca pode ser ignorado, quando a pessoa começa a demonstrar muita raiva e muita impulsividade. E isso é uma mudança no seu comportamento, é uma mudança no seu temperamento. Aquela pessoa que convive com um temperamento mais explosivo, aquela pessoa que é mais irritada, que é mais, até apresenta mais raiva mesmo a vida toda, por mais que seja um sintoma que mereça atenção, não é tão grave quanto nos casos em que isso é uma mudança brusca de comportamento. Se a pessoa sempre foi calma, sempre foi tranquila, sempre lidou bem com cobrança, com os seus conflitos, e aí de uma hora para outra ela se torna uma pessoa completamente irritada, completamente impulsiva, completamente agressiva, de modo disfuncional, inclusive, isso é um sinal de alerta fundamental que merece ser investigado. Então, se você convive com alguém que começou a apresentar esses sintomas, é importante que você ofereça algum tipo de suporte, que você oriente que a pessoa busque ajuda, e se for alguém por quem você é responsável legalmente, é importante que você acompanhe a pessoa nesse momento também. Terceiro sinal de alerta, esse ele é auto-identificável também, se você perceber em você ou perceber em outras pessoas, é importante que não seja ignorado. É quando a pessoa começa a sentir muito sono, muita vontade de dormir, muita evitação, a pessoa não tem mais energia para fazer nada e ela está sempre cansada e sempre evitativa. Evidentemente, isso pode indicar desde problemas orgânicos e fisiológicos, em alguns casos, a pessoa pode ter, por exemplo, uma alteração hormonal, pode ser uma questão de anemia, pode ser uma questão de fraqueza, tem várias causas para isso, mas sintomas psiquiátricos, episódios depressivos, enfim, quando a pessoa está lidando com muitos problemas, ela está num episódio importante de depressão, ela pode apresentar também esse padrão de comportamento. Portanto, se você perceber que a pessoa era uma pessoa superativa, praticava atividade física, interagia com as pessoas, enfim, desempenhava suas funções de trabalho normalmente, ela passou a ser aquela pessoa letárgica, sem energia para nada, sem vontade de falar com ninguém, sem vontade de fazer nada, é um sinal de alerta bem importante também. Quarto sinal de alerta que nunca pode ser ignorado, quando a pessoa se torna completamente impulsiva e desorganizada. Lógico, né, gente? Nem todo mundo que se torna impulsivo e desorganizado de uma hora para outra necessariamente fará algo contra si. Mas nunca é um sintoma que deve ser ignorado. Isso pode indicar desde uma alteração importante no humor, em alguns casos, doenças neurodegenerativas, ali se a pessoa tem 45, 50, 60 anos, ela era uma pessoa super disciplinada, super organizada, pontual, trabalhadora, e do nada ela se torna uma pessoa assim, muito agitada, começa a não controlar mais suas finanças, começa a fazer tudo por impulso, muda muito a sua personalidade. Isso pode indicar um quadro demencial bem significativo, né? Então, pode ser uma doença degenerativa, pode ser uma questão hormonal, pode ser uma questão neurofisiológica, pode ser um episódio até psicótico ou mesmo um transtorno bipolar. Mas fato é que é um sintoma de risco, é um sinal de alerta que nunca pode ser ignorado. Nem tudo é patológico, nem tudo é um transtorno psiquiátrico, mas existem padrões de comportamento que demandam a necessidade de ajuda. Entre eles, quando a pessoa apresenta uma mudança muito drástica, muito impulsiva no seu comportamento, isso definitivamente não pode ser ignorado nunca. Por fim, um sintoma que está associado muitas vezes ao transtorno de personalidade borderline, mas não apenas ao transtorno de personalidade borderline, e sempre indica um descontrole muito grave dos impulsos, um sofrimento muito grande, indica uma alteração, uma incapacidade de regular seu comportamento e suas emoções, que é a automutilação. É comum, às vezes, adolescentes fazerem isso
por modelagem de comportamento. Então, eles frequentam, por exemplo, um grupo de amigos. Nesse grupo tem um que é mais influente, está apresentando automutilação. Os outros passam a copiar esse comportamento. Infelizmente, isso acontece. Então, nem todo adolescente que está copiando esse comportamento é porque tem algo crônico, é porque foi exposto a alguma violência grave, ou é porque está num alto grau de sofrimento. Pode ser apenas um adolescente sugestionável que está reproduzindo aquele comportamento. Mas, seja como for, se ele está sofrendo, se ele foi vítima de alguma coisa, ou se ele está modelando esse comportamento, isso deve ser investigado. E na vida adulta, então, nem se fala. Se a pessoa nunca apresentou isso na adolescência, nunca teve esse hábito de automutilação e do nada ela começa com rituais de automutilação, provavelmente ela está passando por um momento de muito estresse, muita ansiedade, muito descontrole emocional, deve ser investigado e preferencialmente com intervenção até mesmo psiquiátrica, né? A gente sempre fala assim que as intervenções em saúde mental, quanto menos invasivas, melhor. Mas, infelizmente, em alguns casos, a gente deve fazer um trabalho em conjunto com psicólogos, psiquiatras e buscar a segurança do paciente primeiro, e aí depois a gente vai adaptando as intervenções conforme o grau de sofrimento da pessoa. Então, esses são cinco sinais de alerta que nunca devem ser ignorados. Eu gostaria de saber de vocês qual deles chama mais atenção, qual deles você tem alguma dúvida. Pode deixar aqui nos comentários que eu vou interagindo com vocês. E lembrando, então, como eu falei no início, mês de setembro, trarei lives colaborativas com colegas psicólogos. Eu quero saber de vocês, inclusive, se vocês têm curiosidade por algum tema específico, que aí eu posso encontrar aqui um psicólogo que trabalhe especialmente com essa área, que tenha mais conhecimento nesse assunto, e trarei alguns temas bem diferentes dos que eu costumo abordar aqui no meu canal. Espero que tenham gostado desse vídeo. Nos vemos então no próximo vídeo e em breve estarei divulgando mais uma live para interagir com vocês. Muito obrigado pela atenção.